Liberte-se da influência negativa dos espíritos malignos com esta abençoada frequência. Sintonize-se com vibrações puras e poderosas que atuam como um escudo protetor, repelindo energias obscuras e restaurando a paz em sua vida. Esta frequência especial foi cuidadosamente elaborada para criar um ambiente de luz e harmonia, afastando todo o mal e atraindo bênçãos divinas. Ouça diariamente e sinta a transformação acontecer, trazendo serenidade e proteção contra as forças negativas que tentam perturbar seu equilíbrio e bem-estar.